Atenção emissoras que integram a rede FPI. A primeira rede só com rádios da internet. Top de 5 segundos para a formação da rede. O mundo ouve. Rede FPI, a primeira rede de rádios, só com rádios da internet. Jarbas Duarte, o gol mais longo e emocionante do rádio. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Olha que boa bola, ultrapassa a metade que vira o gramado, acesse o ataque, compartilhe a jogada. Vem cruzamento na entrada da grande área, passou, na cara do gol, foi fora. É falta, autoriza o árbitro, vai fazer, fez. Futebol ao vivo, oferecimento. McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa, Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva, o Boticário, Supermercado Dia, Autoposto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Segal, a peça original do seu automóvel. Anglo e Tu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Web Rádio. Duarte. Vem aí mais um campeão em audiência. Jarbas Duarte. Vai começar o jogo no estádio Rei Pelé. É a Copa do Brasil para você da temporada 2014 que você curte aqui pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. O comando era a Rádio Futebol ao vivo. Conosco a Rádio ST Esporte do Jota Alves, a Web Rádio Morca do Marcelo Santos, Rádio Galera Gol, Rádio Cidade da Paraíba do Francisco Gomes, Cultura Web.net do José Siebres, JD Esportes Mato Grosso, time do Rodrigo Sérgio e mais 35 outras emissoras de internet que retransmite a nossa voz, crescendo cada vez o grupo de emissoras que integram a rede FPI. Eu agradeço. Se você tem interesse de colocar a sua rádio, que tem uma programação musical, mas às quartas e aos domingos, quer ter um pouquinho mais de audiência com o futebol, sempre com o melhor jogo da rodada, é sempre um prazer poder transmitir também na sua rádio. 10:04 da noite no meu relógio. Tudo pronto no Rei Pelé, em Maceió, nas Alagoas. O árbitro vai zerando o cronômetro do pulso esquerdo, do direito. Vai começar o jogo. Atenção, Brasil. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Raze Mendonça, a mudança começou. Web Rádio. Jarbas. Jarbas. Duarte. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, no som do seu computador. Começa o jogo no estádio Rei Pelé. Aparece Rodrigo Caio, tocou na bola, caminhou pela direita, meteu a testa na bola, preferiu voltar um pouco para Antônio Carlos. Ele caminha pela metade do campo, olha o posicionamento de cada companheiro, trabalhou com o Wellington. Wellington para Oswaldo, caminha, domina, faz a ligação aqui pela direita, abre para Daniel Costa, preferiu voltar. O Pato que não tocou na bola, Pabon caminha pela direita, abriu um pouco mais à frente para Luiz Fabiano, lançou de novo pela direita, mas aí Pabon tocou mal na bola, ela vai ficar para Pedro Silva tocar na bola pela direita, campo de defesa, no começo do jogo, amigo internauta, no comecinho do jogo, pela primeira fase da Copa do Brasil, temporada 2014.
Vem São Paulo, quase na marca de dois. Lançou, Fabão pro Pato, dominou, tentou, levantou, perna esquerda na tentativa do Luiz Fabiano, saiu o goleiro. Fez a cobertura, mas o Roberto Dias, o zagueiro, chegou para bloquear a passagem pelo lado esquerdo. A travada no ataque São Paulino foi perfeita. Vem São Paulo, Michael dominou, quase na marca de três, pro Pato, dominou pro gol, tirou pro gol, mas aí o árbitro, o Pato fez um golaço, mas o juizão já tinha impugnado, bonita essa palavra, né, impugnou. O Pato ouviu o apito do árbitro e meteu um bicão na bola para fazer essa rede. E o Pato, né, fez aquela comemoração discreta, mas não estava valendo absolutamente nada no começo do jogo. Quase 5, voltou o CSA com Charles, tentou empurrar, chegou Douglas para cortar a lateral. Aqui na direita, Daniel Costa chegou de qualquer maneira, botando essa bola pela linha lateral. Arremesso manual, tá apontando o árbitro. Amigo internauta, enquanto você navega, você fica sabendo que estamos com 5 da primeira etapa. Girando o placar. Copa do Brasil, Rei Pelé, São Paulo e CSA 0-0. Futebol ao vivo. Nada mais, nada menos. O que você quer que eles ouçam? Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, no som do seu computador. Aliás, por falar em som do computador, a Isabelle. Alô, Bela! A Bela tá ouvindo a nossa transmissão, Jarbas. Tô no som do computador aqui, terminando uma parte do meu TCC. Sou São Paulino e tô ligada. E Sabina, tá me ouvindo? Em Recife. Alô, Bela! A Isabela ouve em Recife, nossa transmissão é São Paulina. Aqui vem outra vez o São Paulo. Na marca de seis, dominou, Pato pegou perna direita na bola, tirou pro gol, ela passou à direita no goleiro, foi fora. Que coisa! Olhando para a tela do seu computador, passou à direita no seu mouse. Olha, o São Paulo vem, dominou na marca de 8, Pato dominou na entrada da grande área, Pato, outra vez o Pato, fez a finta de costas pro gol, virou pro gol, Pantera! Segura o goleiro do time do CSA! Olha o Pato, é a segunda vez que ele aperta, pelo amor de Deus! Segura o cara aí, Pato, por pouco. Estreando, portanto, no time do São Paulo, por pouco não faz o gol de abertura, amigo internauta. E a torcida tricolor tá navegando comigo aqui em Alphaville. Então, amigo Marcão, tá tudo bem, Marco? Obrigado, cara, pela audiência. Já, mas acabei de jantar, cheguei agora da faculdade. Você matou aula, Marcão? Porque tá cedo ainda, filho. Ó, vê lá, hein? Vê lá, chegando cedo em casa. Vou, Pabão domina, continua no São Paulo, fez a finta de novo, atirou pro gol, Lucas cortou a trajetória da bola. Marcão, depois a gente conversa melhor com esse negócio de chegar cedo em casa. É o futebol ao vivo, amigo internauta, enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Agora 9, primeira etapa. Girando o placar. Copa do Brasil, temporada 2014. Em nome de Ângulo, Colégio Cidade de Tuângulo. Ângulo, porque tudo começa na sala de aula. Ângulo gira o placar da Copa do Brasil 2014. Copa do Brasil, caminho curto na Libertadores ano que vem. No estádio Rei Pelé em Maceió, nas Alagoas, CSA e São Paulo 0-0. Futebol ao vivo. Oferecimento McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir?
melhor esportivo que transmite emoção. Aperta o São Paulo, quase na marca de 15, 0 a 0. É a primeira etapa, é a primeira fase, é a primeira rodada da Copa do Brasil para você. No Rei Pelé, Marcel, nas Alagoas. Voltou para Michael para o Pato, pediu lá o Oswaldo na entrada da grande área. Tony Costas para o gol, vai fazer a ligação, fez o domínio, voltou da esquerda para a direita, vai bater para o gol. Pressionado, fica de novo na zaga. Ela acaba ficando para Charles Wagner tocar na bola. Aqui na metade do campo, outra vez para o time do CSA. Vai tocando na bola. Deixa eu mandar um abraço aqui para o doutor Cícero. Um abraço, Cícero Gatti. Um abraço, Cícero. Meu dentista está aqui ouvindo a nossa transmissão. Marca um horário para mim, doutor. Voltou pela esquerda, vem Pato na bola. Tirou para o gol, passou. Na cara do gol, foi fora. Ó, o Pato esperou duas vezes, né? Duas vezes para o lançamento. Aí o Pabon veio de trás. O Pato voltou com o São Paulo. Fez a finta para o Luiz Fabiano. Fabuloso. Tocou na bola. Cruzou na entrada da grande área. Subiu. O Pedro chegou para cortar o Pedro Silva. E o Gizão estava parando o jogo para apontar uma irregularidade. Está parado o jogo, amigo internauta no Rei Pelé. Amigo internauta, enquanto você navega, você fica sabendo! Agora 16, 17, primeira etapa. Girando o placar. Do planeta futebol. Copa do Brasil, temporada 2014. Essa aqui é a primeira fase, é a primeira rodada. Copa do Brasil, você sabe, é o caminho curto na Libertadores ano que vem. Portanto, um torneio importantíssimo, tem jogo de ida e volta. No jogo de ida, o São Paulo vai empatando com o CSA em 0-0. Futebol ao vivo. Oferecimento McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui. Futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Chapa. O narrador esportivo que transmite emoção. Pois é, sou eu. O Palmeiras acabou jogando agora há pouco. Aliás, eu vou depois dar uma passadinha nos outros jogos para que você saiba o que está acontecendo nessa Copa do Brasil. Você que está navegando aí, chegou agora há pouco da rua, tomou banho, jantou e está acessando aí o seu e-mail, né? E está ouvindo a nossa transmissão esportiva. Então já vou dar uma repassadinha nos outros jogos. O Lucas está caído, está parado o jogo. Jogador do CSA foi atingido pelo Michael. Jogo está parado de novo aqui na direita, campo de defesa. O Tombense de Minas vai empatando com 13 da Paraíba de Campina Grande. Eu fui em Campina Grande uma vez. É longe pra caramba. O Desportivo do Espírito Santo vai vencendo o ABC do Rio Grande do Norte. O Interporto de Tocantins vai empatando com Sampaio Correia. E o São Luís vai empatando em 2-2 com o time do Nacional. Portanto, essa aqui é a Copa do Brasil, amigo torcedor, da temporada 2014. Alguns internautas estão aqui perguntando dos outros jogos. Nós seremos pelo Campeonato Paulista, o final de semana, né? Está marcado para mais uma rodada do Paulistão. E nós estaremos, claro, acompanhando o principal jogo da rodada. Hoje, que é dia 12, nós seremos sábado, às 4 da tarde, Palmeiras e Ponte, às 6:30, Linense e Botafogo, Atlético Sorocaba e 15 de Piracicaba, Bragantino e São Bento. Daqui a pouquinho eu venho com a rodada de domingo do Paulistão. Aqui o CSA vem da esquerda para a direita, dominou, foi passe feito para o Maraense, dominou, cruzou na entrada da grande área, Douglas meteu uma cabeça na bola. Mas o árbitro já tinha parado o jogo para apontar uma irregularidade e está parado o jogo de novo. Na marca de 21, Pabon dominou, fez a finta na tabelinha, empurrou pela direita, o Rodrigo Caio errou. Bem na frente do Muricy, que inclusive levantou na beira do gramado para chamar a atenção do jogador. O Muricy levantou e deu uma dura no cara, né? Esticou o braço, gesticulou. Ô, Rodrigo Caio, levou uma dura.
Aqui volta pé na metade do campo, outra vez o time do CSA. CSA, Charles vem pra bola, abre pra Lucas. Dominou Lucas, pisou um pouco na bola, voltou. O Wellington tomou, roubou, pisou, pegou. Aparece Jefferson Marense, abre pro Pedro. Pedro pra Lucas, o Caio chegou encostando, mesmo caído, cortou. Rodrigo Caio, pegou o rebote, tabela com Oswaldo. Lá vem o São Paulo, vem o tricolor, 0-0, empurrou pela direita, abriu pro Oswaldo. É agora, Oswaldo dominou, saiu o goleiro pra entrada na grande área. Bate, bate, bateu no goleiro. Bateu em cima do Pantera, deu na zaga, voltou. E o que o Oswaldo fez foi um negócio sensacional. Só que tinha Luiz Fabiano do lado e Pato do outro. Bem fome foi o cara, mas se fizesse o gol seria um lindo gol. Tudo pelo lado esquerdo, ele foi saindo, né? Na dama ele foi comendo um, comendo o outro. Na dama não é assim? Ou no xadrez? Ele foi comendo um, comendo o outro, foi ultrapassando a marcação do zagueiro, né? Acho que é mais gentil falar assim. Quase que o primeiro gol, São Paulino. Rebote foi solto pela metade do campo, voltou São Paulo. Luiz Fabiano empurrou, Pato na esquerda, Pabon tentou, bateu pro Douglas. Douglas virou, tá de costas pro gol. Santos chega por baixo, comete falta. Jogo tá parado em cima do Douglas. E o Santos leva, pediu o Juizão para chegar mais perto aqui, você viu o apito aí, para levar o primeiro amarelinho. Jogo tá parado, é uma falta perigosíssima. Quem sabe o primeiro gol tricolor. Vários internautas colocaram aqui, tem um cara que colocou umas 60 vezes a palavra é agora, tricolor. É chance do primeiro, é chance do primeiro gol, amigo internauta do Mestário Rei Pena em Maceió. É falta pro São Paulo. Alguns torcedores já perguntaram aqui, é o Rogério Ceni que vem? Não, quase 24, 0-0. É uma chance bem pertinho na entrada da grande área, deve dar o quê? 2-3 metros. Pabon levantou, Pabon cruzou na entrada da grande área, subiu a defesa. Roberto Dias tirou, o Ederson pegou o rebote, marcação foi solta, voltou. Daniel Costa pega o rebote já, ultrapassa a metade que vira o gramado, o azulão alagoano, lançou errado. Ela ficou para Antônio Carlos dominar para o time do São Paulo do campo de defesa. Ele vem pela metade do campo, vai fazer ligação, a tabela foi solta, o Wellington na esquerda, Michael da direita preferiu sair, jogada individual, vem tabirando da esquerda, tentou dominar, bateu travado de novo a zaga. Ela vai ficar para o time outra vez do CSA, tocar na bola pela direita, campo de defesa. Luiz Fabiano vem, dividiu com dois jogadores e levou falta. Amigo torcedor, enquanto você navega, você fica sabendo. Agora 25:30, etapa primeira. Girando o placar. Copa do Brasil, temporada 2014. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Renato do Anglo, tá navegando aqui, amigo Gazola. Alô Betinho, alô Fábio Augusto. Fábio tá nos Estados Unidos ouvindo a gente. Girando o placar pra você, Fábio. Aqui no Estádio Rei Pelé, CSA em São Paulo 0-0. Futebol ao vivo. Oferecimento Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva. São marcas consagradas do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Jarbas Duarte. Web Rádio Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI e pelo iPad, pelo aplicativo Tunim, me ouvindo em Sorocaba. Alô, Rock, alô, Cida. Curtindo a nossa transmissão pelo aplicativo Tonino iPad. Puxa, que legal. Obrigado pela audiência. É o começo do jogo, amigo internauta. Começando o jogo, placar de 0-0. Na marca de 27, Daniel Costa dominou, tá de frente pro gol, atirou pro gol, Daniel Rogério! Rogério Ceni fez um milagre. Foi de longe o chute, gente. Rogério Ceni se esticou tudo, botou uma ponte linda, maravilhosa. Eu fazia isso quando era goleiro. Eu fazia isso. Minhas pontes eram... Eu sempre fui goleiro esquerdo, né? Goleiro esquerdo, cara. É, isso é verdade. Já falei aqui, existe.
Escanteio pro CSA, uma linda defesa do Rogério. Escanteio pro time de Maceió cobrar. Vai pra cobrança de escanteio, quase na marca de 30. O juizão tá irritado com o cara lá. Vai autorizar. Vamos ouvir a autorização. Ela autorizou o árbitro. Levou. Opa, saiu a zaga para cortar a trajetória da bola. Aqui na direita, campo de defesa. Vem quase na marca de 31. São Paulo voltou com o Pato. Pato na tabela, voltou pro Michael. Michael pro Pabão. Pabão pro Michael. Voltou dois, cercaram o cara. Preferiu a tabelinha de novo pela direita para Douglas. Douglas voltou. Insiste para Rodrigo Caio. Tinha um amontoado de gente ali para tentar passar. Aí ficou muito dificultoso a passagem. Ela vai ficando aqui pela direita, campo de defesa. Álvaro Pereira. Jogos já encerrados pela Copa do Brasil. Só um time tem classificação. O Tupi classificou-se. É o Tupi. Só o Tupi. E de onde é que é o Tupi? É? Eu pergunto pra mim. De onde é o Tupi, Jarba? De onde é o Tupi? Em Tupi. Placar de 0-0. Solta a bola de novo pela direita. Minha filha já fará ali o seguinte: pera aí que eu vou rir. Volta pela metade do campo, parou. Charles tocando na bola. Caminha pela direita para Daniel. Levanta a cabeça, olha o posicionamento de cara acompanhando. Vai ficar de novo aqui na esquerda para o time do São Paulo. Alô, doutor Daniel. Daniel tá ouvindo aqui. Daniel é urologista, mas calma que não é o meu. Eu já contei também essa história aqui. O meu vizinho de condomínio lá, o Hamilton, convidou um cara para o churrasco e me apresentou. Jarbas, esse é o Daniel, doutor. Aí, qual que é a sua especialidade, doutor? Urologista. Eu falei, o quê? O cara convida o urologista pro churrasco? É muita intimidade. Voltou Pedro. Pedro pro Charles, soltou. Osvaldo pegou o rebote, marcação solta. Abre além da metade do campo pro Luiz. Luiz Fabiano na direita. Pato dominou, fez Pato, voltou pro Douglas. E agora, tricolor. Abriu para Luiz Fabiano. Voltou pro Douglas, atirou cruzado pro gol. Ela passou por cima do gol. Por cima do gol, foi fora. E o Pantera. Pantera, o goleirão. É, esse Pantera. Os caras. Mas não é cor-de-rosa, tá? Que alguns internautas já perguntaram. Já, mas esse Pantera é cor-de-rosa? Não. Esquece esse assunto, tá? Morreu aqui, eu tô fora. Depois não quero ninguém me enchendo o saco. É tiro de meta, amigo internauta, pro CSA cobrar. O Pantera vai com calma para cobrar o tiro de meta. 0-0, amigo internauta. Quase 33, vem de novo Jefferson. Olha o CSA. Jefferson pro Mineiro, dominou na cara do gol, tá impedido. Oh, parou aí, filho. Pode parar. Tá impedido ali, só que o Gizão levou quase uma semana, né, para parar o jogo. O árbitro Renan Roberto de Souza da Paraíba. Oxi. Vixe Maria. É, lá parei os caras. Vixe Maria. Gosta de mulher ou gosta de farinha? Vixe. Já viu isso aí? Você gosta de mulher, o paraibano? Ou e de farinha? Vixe. Jogo tá parado aqui na direita, campo de defesa. Para você que navega e curte as nossas transmissões. Voltou pela metade do campo outra vez aqui pelo corredor central, né? Outra vez aqui. Volta a jogada pela direita. O Marcelo Rocha, que é professor de música do Anglo. Já estou rachando o bico com você aqui, cara. Um abraço, Marcelo. Grande Marcelo. A Marcinha Batista também está navegando. Quer ver quem mais? O Hernandes Júnior está ligado também na nossa transmissão. Ricardão. Alô, Ricardo! Volta pela metade do campo, o São Paulo aperta, voltou, o CSA ganhou uma falta aqui. Prepara-se para a cobrança, o CSA, o árbitro vai autorizar. Daniel Costa é o perto da bola. Vamos ver a autorização do Gizão. Autorizou, levantou para a cara do gol, subiu o Rogério. Segura o goleiro tricolor. Bateu forte o cara, hein? Ô filho, Rogério Ceni, goleiro São Paulino, hein? Meteu no meio do gol. Rogério segurou e não largou. José Sebra está mandando um alô aqui. Alô, Zé! Rádio Clube Web.net está retransmitindo quase na marca de 40. Alô, Vitória! Vitória me parou dia desses do corredor do Anglo. Jarbas, estou sempre ouvindo. Alô, Laerte Zone, São Paulino. Minha amiga jornalista Ana Kaline. Alô, Ana!
Outro jornalista que também está navegando e mandou um alô aqui, diz que o São Paulo vence. Alô, Afanásio Jazade. Abraço, Afanásio. Fidel Carlos ouvindo. Eu quase falei Fidel Castro. Alô, Fidel Carlos Santos. Abraço, Fidel Carlos. Gabriel Nunes também navega. A Kátia Moreira, produtora amiga Kátia, jornalista também. Torcedora do Palmeiras até debaixo d'água, né, Catinho? Um abraço para você, Kátia. Saudade de você, Kátia. Aqui volta o São Paulo. Olha o Pato. Pato fez a finta para cima do Luca. Caiu o Pato. Caiu o Pato. O Pantera ficou gritando lá, o goleiro do CSA. São Paulo que deu uma diminuída no ritmo. É uma falta agora perigosíssima. Será que o Rogério Ceni, ele ameaçou? Saiu no bico da grande área ali. Vai, Rogério, vai ou não vai, filho? Não vai. Pelo lado direito do campo, tem uma falta para o São Paulo cobrar. Rogério Ceni deu sinal. O Fabão é o mais perto da bola. O árbitro mostrou mais uma vez o apito, dizendo para ser mais rápido na cobrança. O Pato tem um pouco mais atrás. É uma falta perigosíssima, amigo internauta. O Pantera está preparado lá, encostou as costas na trave. O Pantera, quando ele estava dando a ré ali para encostar na trave, ele bateu com as costas. Cuidado aí, filho. São três homens da barreira, alguns jogadores do São Paulo na barreira. Quem sabe Alexandre Pato mais perto. Vai autorizar o árbitro. O Thiago Garcia, que está na barreira, está irritando o Gizão. Gizão já foi lá, vai autorizar o árbitro. O árbitro vai autorizar a cobrança de falta. É o Pato que vem de trás. Autorizou o Pato na bola, tirou pro gol, parou na zaga. Pantera saiu errado. Osvaldo vem pra bola, dominou de novo, atirou pro gol. Munheca tirou de um soco o goleiro. O Pantera, o que você fez aí, filho? Pantera foi fazer levantamento, errou, espalmou para longe. Pantera do céu, o que você fez aí, filho? Quase que o Pantera entrega o jogo. Quase, por pouco, São Paulo não faz o primeiro gol, amigo internauta. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Agora 36-37, etapa primeira. Girando o placar. Copa do Brasil, temporada 2014. Estamos vivendo aqui a primeira rodada da primeira fase. O São Paulo vai empatando com o time do CSA de Maceió. Aqui no Rei Pelé das Alagoas. Esse placar, claro, teremos o jogo de volta, que é ruim pro São Paulo. Futebol ao vivo. Oferecimento: o Boticário, Supermercado Dia, Auto Posto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui, o futebol. Duarte. Web Rádio. Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. E aqui o Thiago Garça tem a cobrança de falta. Prepara-se, Thiago, na bola. É uma falta, leva perigo, hein? Autoriza o árbitro. Thiago Garça na bola, tirou pro gol, de Juba, não foi fora. Escanteio pro CSA. Finalzinho da primeira etapa, quase 40. Escanteio vai ficar aqui na esquerda. Prepara-se o time do CSA para a cobrança de escanteio. Da esquerda para a direita, escanteio. Daniel Costa vai ser autorizado. Levantou, autorizou o juizão na cara do gol. Passou. O zagueirão meteu a testa na bola, quase. O CSA faz o primeiro, hein? Na tentativa do cabeceio, ela veio um cruzamento para a entrada da grande área. Foi um grande perigo. O Rogério só ficou olhando. Rogério saiu na bola. Não saiu na bola por quê, filho? Hein? O Rogério, por que você não saiu na bola, cara? Dá licença, eu vou lá. Rogério! Vai na bola, filho. Pelo amor de Deus. Tiro de meta para o São Paulo cobrar. Amigo internauta no estádio Rei Pelé, nas Alagoas. É o finalzinho da primeira etapa.
O São Paulo vem quase na marca de 41. Vem Oswaldo, dominou, passa a bola, Oswaldo. Oswaldo passa a bola, mas que fome é essa, Oswaldo? O Pantera ficou olhando. Se bem que o Pedro fez a proteção errado, hein? Quase, mas na fominha o Oswaldo vai passar a bola. Ela vai ficar, amigo internauta, para tiro de meta. Aqui pela direita, amigo internauta, campo de defesa. Jaqueline Oliveira, São Paulino de Rafar, tá ouvindo. A Tereza Cristina Forte, Antunes, São Paulina também, em Capivari. As duas, a Jaqueline Oliveira e a Tereza, estão me ouvindo pela Rádio Clube Web.net, que retransmite a nossa transmissão nesse momento. Aqui volta pela metade do campo outra vez. Marcação foi solta, diagonal fez a ligação de escuro na esquerda para a direita. Outra vez aqui no corredor central. Ela vai ficar, amigo internauta, para o Dizinho, outra vez da bola com o time do São Paulo. Alô, Márcia Neves! A Maragó estão vindo, a Lívia, a Letícia Ferreira, a Larissa Sanfrone. Alô, Larissa, alô, Juliana Costa! Alô, Ju! Um abraço para você, Juliana. Navegando aqui e curtindo as nossas transmissões. A Juliana é boa no futebol, boa jogadora de futebol, é. Eu gosto de transmitir os jogos lá do ângulo de tudo, porque sempre, jogo das meninas, sempre tem uma ou outra que bate bem na bola. Aqui volta Mineiro, ele caminha de novo pela direita, amigo, quase na marca de 32. Olha aí, vem Mineiro com Jefferson, dominou Santos, perna direita pro gol, quase, quase, passou! Gente, o posse por cima do gol! Louco! O Santos foi passando um, passando dois, escapou do Douglas, que é uma cacetada o chute do cara. Foi cruzado, passa na cara do gol, o Rogério Ceni vai para a cobrança. O torcedor gritando aqui, você viu? Deixa eu ver o que o cara tá falando aqui, ó. Deixa eu ficar quietinho um pouco para ouvir o cara na arquibancada. Ó, ouve. Rapaz, tem cara que vem pro estádio de futebol pra xingar todo mundo, né? O cara sai de, o cara que tem mulher feia, você sabe, né? Detesta feriado. É um dos caras. Ele não fica em casa, vem pro jogo, vem xingar todo mundo, né? Marido que tem mulher feia, detesta feriado. Isso é um ditado sério. Aqui vem pela direita outra vez. A posse de bola voltou com a tentativa de Charles. Voltou Thiago, fez a ligação da esquerda para a direita. O Luiz Fabiano encostou com o Pedro. O Luiz Fabiano chegou encostando no Pedro. Mas o que, que é isso, cara? Que cena é essa? Chegou abraçando o outro. O que, que é isso? O que, que é isso, gente? Jogo tá parado aqui. Tem uma falta pro time do São Paulo cobrar, amigo internauta, no finalzinho da primeira etapa. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo, fica sabendo. 43, etapa final, primeira, né? Pelo Brasil. Girando o placar. Do planeta futebol. Alô, amigo Paulo, tá em Itapetininga ouvindo a gente. Alô, Paulo, Itapetininga. Alô, Félix, tá em Araçoeba da Serra. Um abraço pro Luiz Carlos, estou em Porto Feliz. Porto Feliz. Um abraço, Luiz, aqui CSE São Paulo 0x0. Futebol ao vivo. Oferecimento Segal, a peça original do seu automóvel. Ângulo Itu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Aqui. Futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Gosta de ouvir. Chama. O narrador esportivo que transmite emoção. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FBI. Torcedor que navega pela internet tira sarro de tudo, né? Tiraram sarro do meu Porto Feliz. Pô, sou de Cesário Lange, cara. Porto Feliz. Alô, José Siebres. Ricardo Esseni tá ouvindo a gente. O Júnior tá ouvindo? Alô, Júnior. Ricardo Esseni Júnior. O Thiago Feguglia, São Paulino. O Ricardo também é São Paulino, né? Que legal, gente. Obrigado pela audiência. A Kátia mandou um alô aqui. A Helena Barreto. A Franciele está falando aqui que o São Paulo vai fazer um ainda nesse primeiro tempo. A Cláudia Abud, alô Claudinha, alô Carlos Bronca. A Bia está ouvindo, o Alex Ritelli, o Alessandro Santos. Olha, um abraço, Alessandro. Quer ver quem mais? Luiz De Luca, São Paulino também ligado.
Vai acabar o primeiro tempo, amigo internauta. Primeiro tempo no finalzinho. O árbitro vai pedir a bola. Vai acabar o primeiro tempo no estádio Rei Pelé, amigo torcedor. Olha lá. Apita o juizão. Acaba a primeira etapa no estádio Rei Pelé. Placar, amigo internauta, de 0 para o CSA, 0 também para o time do São Paulo. Cobertura para você da Copa do Brasil da temporada 2014. Outros jogos com bola rolando por aqui. Abrindo a minha página da internet aqui. A internet hoje está igual carvão. Sabe aquelas internet de carvão? O Náutico perdeu para a Ponte 3-1, vai perdendo. O CSA vai empatando com o São Paulo. O Remo vai perdendo para o Internacional. Tivemos agora há pouco o Vilhena perdendo para o Palmeiras 1-0. São Luís e Nacional 2-2. Tombense 1-13 também gol. Eu vou para o intervalo e volto já já. Do estádio Rei Pelé e Marcel nas Alagoas, vamos para a região central do Brasil. Nos estúdios mais bonitos, é dele, Nilson Ribeiro. Chegará, Nilson. É isso aí, Jarbas Duarte. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Na capital de Alagoas, em Maceió, vai começar o segundo tempo. Placar de 0 para o time do CSA. 0 para o time do São Paulo. O Souza está mais perto da bola. O Ederson e o Jefferson estão posicionados aí para o começo da segunda etapa. Ninguém mexeu, nem São Paulo, nem CSA. Vai começar o segundo tempo, amigo internauta. Juizão do jogo, 0 cronômetro, o Renan Roberto de Souza. Vai autorizar o árbitro, CSA vai sair. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Ravi Mendonça, a mudança começou. Rola a bola e rola o gol. Web Rádio. Chapa, chapa. Duarte. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, na caixinha de som do seu computador. Ou se é pelo celular, eu tô no funinho do ouvido daquele que chama egoísta. Você sabia que funinho de ouvido, aquele pequenininho que você põe na orelha, é egoísta? Pois é, tô aí, ó, com você, com o melhor do Campeonato Paulista no final de semana, com o melhor da Copa do Brasil. Tá começando o segundo tempo. É a falta, o Pabon deu dois passos ali, vai autorizar o juizão do jogo. É uma falta, autorizou lá. Levantou o Pabon na bola pro gol, tirou, bola passa na cara do gol. Mas o árbitro acabou a zaga toda do time do CSA reclamando com o juizão. Aqui Luiz Fabiano voltou na saída, pegou já o rebote. Pato dominou, chegou Pedro, cortou para a entrada da grande área. Não houve nada aí, gente. Não houve nada. William Floriano, você já que é São Paulino, deixa eu homenagear você, amigo torcedor. Olha a torcida tricolor aqui no Rei Pelé. Meu enviado está no meio da galera. Não tem muito torcedor São Paulino, mas o pouco que tem enche o saco dessa torcida do CSA. Placar de 0 São Paulo, 0 CSA. Copa do Brasil, caminho curto da Libertadores. Na marca de quase 8 voltas, etapa Vianão aperta outra vez o São Paulo. Apareceu Jefferson Marense, fez a proteção. Osvaldo pegou o rebote, caminho o time do São Paulo, vai embora pela direita. Escapa do primeiro, escapou do segundo, tentou o cruzamento, cortou Pedro. Voltou para o Álvaro, dominou na entrada da grande área. Álvaro para o Pato, dominou de calcanhar para o Osvaldo, dominou para a entrada da grande área. Osvaldo fez a fita, vai fazer, fez! Osvaldo é do tricolor! Osvaldo! Osvaldo não perdoa a marca! Gol, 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 tricolor! Osvaldo não perdoa a marca! Gol, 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 tricolor! Nas Alagoas!
Eram passados um pouquinho mais de 10 voltas do ponteiro na etapa final. O Pato dominou, levantou a cabeça, aí falou: chuto ou não chuto? Passou pro Oswaldo, livrou-se dois e botou pro fundo do gol da meta do Pantera. Não pergunte a cor da bola pro Pantera, que ele não viu. Foi uma cacetada. Foi muito bonita a jogada. Oswaldo, eu vou falar uma coisa, todo mundo achou que não é possível. Oswaldo pintou e bordou, fez o que quis, amigo torcedor. O meu enviado no meio da galera tricolor. É pequena, mas faz um barulhão aqui no Rei Pelé. São Paulo 1, CSA 0 pela Copa do Brasil. Vem de novo lá, o CSA, aparece o Ederson. Ederson fintou primeiro, passou por Álvaro Pereira. Ederson, ele, a bola, o goleiro vai atirar pro gol. Não, ele perdeu o gol. No pé da trave foi o Ederson. O filho, pelo amor de Deus, essa aí até minha avó Carol fazia, cara. A avó Carolina, do jeito que ela tava, aquele chinelinho de dedo, ela já metia um bicão. Ele, a bola, o goleiro, o gol, diria Reinaldo Costa, que driblou o Rogério. Ele driblou o Rogério. Aí, putz, eu vou falar uma coisa pra você, cara. Pelo amor, o cara ganha pra fazer isso. O cara ganha pra fazer isso, eu não posso acreditar. O Ederson, que isso, cara. Vai abrir um coco pra tomar uma água geladinha ali, esquece o jogo, filho. Mais difícil ele fez. Vamos imaginar, tá? Ele driblou o goleiro e ficou sem ângulo. Vamos encarar que foi assim? Pelo amor de Deus. É o tipo do cara assim, né? Ele fez e agora? Eu faço o quê? Né? O cara que sai com aquele mulherão, daí ele chega na hora e ele... E agora? Começo por onde? Zero pro time do CSA, um pro São Paulo. Oswaldo foi pra rede. Vem o Pabon caminha de novo pela direita. Vai fazer a finta. Roberto Dias fez a proteção. Deu no corpo do zagueiro. Foi embora, escanteio. Outra chance São Paulino, hein? Ô, louco. Por pouco essa bola não entrou. Deu no corpo do jogador do time do CSA. Escanteio, tá apontando o árbitro. E o árbitro daqui, o Renan Roberto de Souza, vai autorizar a cobrança de escanteio. Amigo internauta, vem da esquerda para a direita. Ela autorizou. Cruzou na entrada da grande área. Ficou a zaga para cortar a trajetória da bola. Na direita, campo de defesa. Com um pouquinho mais de 13 voltas do ponteiro da etapa final, vai mexer duplamente o CSA. O árbitro pede ali para que o Oliveira... Como é que chama o árbitro mesmo? Oliveira Canindé, né? Oliveira Canindé vai mudar já o time. Volta pela metade do campo Wellington. Fez a tabelinha, botou de novo para Michael. Aqui na direita, campo de defesa. Curtindo a nossa transmissão, a Gisele Foster. Gisele Foster, Kersh. Palmeirense de Capivari. Alô, Gisele! Tá ouvindo a Rádio Cultura Web.net, que retransmite em minha voz pela rede FPI. A Kátia Moreira também, produtora da Rádio Eldorado, da Estadão. Um grande abraço, Catinha. Aliás, não é Eldorado Estadão, agora é só Rádio Estadão, né? Antes tinha parceria, agora é só Rádio Estadão. E a Catinha comanda lá o esporte, ela é coordenadora. A Kátia Moreira trabalhou comigo uns anos atrás, né, Kátia? Um abraço pra você, Kátia. Luiz Aloto mandou um alô também. Deixa eu ver quem mais aqui tá dando palpite. Tem gente acreditando na vitória de mais gols. A Sheila Wanders. Wanders, acho que o nome é chique, hein, Sheila? Rodrigo Queiroz, a Robertinha também tá ouvindo aqui. Vem pela direita, Álvaro Pereira. Álvaro dominou na entrada da grande área. Álvaro vai fazer o segundo, fez a finta, tirou pro gol, espalma o goleiro! Ô, Álvaro, você ia chutar ou ia cruzar, amigo Álvaro? Acho que você errou, hein? Fez curva, tapinha do goleiro, amigo internauta. Busca o São Paulo mais o segundo gol para eliminar o jogo de volta.
Escanteio agora. O Pato está na área, vai autorizar. Juizão autorizou. Levantamento vai aqui pela direita. Antes da cobrança de escanteio. Começou a chover forte agora, hein? Deixa eu ver. O Thiago Furtuoso. Thiago Furtuoso. O Ederson, que entrou com o Arizotti, saiu. Deixa eu conferir mais uma alteração. Saiu 20, saiu 11. O Santos está indo embora. Entrou o William Vassoura. William Vassoura está em campo. Placar de 1 a 0 para o time do São Paulo, frente ao SA. Escanteio agora, parece que agora vai. Osvaldo vai para a cobrança. O árbitro vai autorizar a cobrança de escanteio. Autorizou. Osvaldo levantou para a entrada da grande área. Para trás, cabeçou, sai porteira. Louco, quase um gol contra. Meteu a testa para trás, a chuva atrapalhou um pouco, né? Atrapalhou um pouco. Ela foi embora pela linha de fundo, escanteio para o São Paulo, mais um. Amigo internauta da esquerda para a direita. Aqui vai sair jogando, é outro escanteio para o São Paulo. Osvaldo vem de novo lá. Escanteio para o Pabum agora, que vai lá para a cobrança. O Pabum olha para o Gizão, espera a autorização do Gizão. Autorizou, Pabon levantou para a entrada da grande área, subiu a zaga, ele vinha, opa, houve uma carga ali, houve uma carga do Álvaro, o jogo está parado, o árbitro está parando o jogo para apontar uma irregularidade. O Thiago Furtuoso, que acabou de entrar, e o Álvaro Pereira foi lá e cravou a chuteira na canela do cara e leva o amarelinho. Pois é, sou eu, tô aqui, ó. Ó, fui falar do filé parmegiana aqui, muito inteligente, ficou com água na boca. Mas pode ficar mesmo, porque o negócio é impressionante. Vai passear em Itu, dá um pulinho lá na Praça Central, restaurante Meninos, filé de bife. O filé de bife parmegiana, tá errado falar, ou é filé ou é bife, né? Mas é que é tão gostoso que parece que tem dois. Ah, vou falar pra você uma coisa. Placar de 1 a 0 para o time do São Paulo. Alô, Cristiano Lopes, santista de Rafaro, vindo a nossa transmissão. Grande abraço, obrigado pela audiência. Alô, Genira. Alô, Débora Lima. Oi, Débora, que legal ter você. Alô, Cristiane Cangrori. Alô, Camila França. Beatriz Gaspar também ouvindo. O Antônio Paixão de Elias Falso, estou ouvindo a nossa transmissão. O Flamengo dá uma virada lá. Bolívar tinha feito o primeiro gol e o Everton fez dois gols agora. Flamengo 2, Bolívia 1. Também pela Libertadores. O jogo está acontecendo no estádio do Maracanã. No estádio Rei, no estádio Maracanã, o Mário Filho, no Rio de Janeiro. Legal. Aqui Rogério vem para o levantamento de bola. Ligou lá o Pato. Pato na marcação. Voltou na marcação da esquerda para a direita para Antônio Carlos. Abre pela direita para tentativa de bola para o Rodrigo Carlos. Chegou de novo para cortar a trajetória da bola. Aqui na direita o Thiago cortou a trajetória da bola, lateral, vai ficar para o time outra vez o CSA cobrar aqui na esquerda, campo de defesa. Fabão cortou, abre para Michael, Michael caminha na direita para a tentativa de Douglas, Douglas vem para a ligação, a tabela foi solta ali na metade do campo, volta o São Paulo, aparece Pabon, Pabon na bola, voltou, Alexandre Pato no meio do caminho, cortou, Charles ficou com ela, Charles dominou no corredor central, vem para o levantamento de bola, para o William Vassoura, tabelou de novo na esquerda, botou para o Charles, ganha espaço, voltou para o Daniel, Daniel volta pela direita para o time do CSA, time das Alagoas, tocou, o Thiago passou na bola, voltou. Maico encostou, fez a proteção com o pé, empurra na direita de novo, Vassoura dominou na entrada da grande área para o Álvaro, Álvaro Pereira dominou para o Daniel Costa, sai da frente, Juizão fez a finta, dominou, passou na cara do gol, Daniel bateu, bateu de perna esquerda, ela passou com uma velocidade impressionante, ele fintou um, dois, e aí o terceiro que apareceu era o Renan, o Roberto, o Juizão. Ô filho, sai daí, você tá atrapalhando, cara. Que é isso? Jogo tá parado, amigo internauta. Recuperação outra vez no corredor central. O William tá falando aqui daquela Lúcia que a gente tava falando agora. Eu era louco, segundo ela, conseguia vender o mesmo carro para o mesmo cliente mais de 20 vezes. E o cara pagava? É, importante. Alô, Renato Reis! Tá em Poá me ouvindo, alô, Renato! A Diná Antonelli, palmeirense, está em Capivari. Tanto o Renato como a Diná estão me ouvindo pela rádio CulturaWeb.net, que retransmite a nossa rádio Futebol ao Vivo pela rede FPI.
O Ganso tá fazendo aquecimento aqui. É o torcedor gritando aí. Olha lá. Calma que o Pato vai entrar. O Pato tá fazendo aquecimento aqui na beira do gramado. Já, já vai mudar o São Paulo. Pato tá preparado para entrar. CSA vem com o William Vassoura. Apareceu o William. Abriu para Thiago Furtuoso. Antônio Carlos chegou primeiro, cortou. Faz a ligação, bota para Osvaldo. O atacante do São Paulo botou na direita para Álvaro Pereira. Álvaro à frente para Maico. Tá de costas pro gol. Opa, tentou de calcanhar. Voltou para Antônio Carlos. Ele tabela pela direita, quase na marca de 26. Etapa final. Álvaro Pereira botou a bola para fora. O Antônio Carlos ficou só olhando ali. Botou a mão na perna. Está sentindo o Antônio Carlos. Vai pedir entrada no departamento médico do time São Paulino. Placar, amigo internauta, ali, 1 para o São Paulo, 0 para o time do CSA. Girando o placar para você que navega, para você que navega e curte o futebol ao vivo. Atenção, amigo internauta, girando o placar do futebol ao vivo. Agora 26, etapa final. Girando o placar. Copa do Brasil, temporada 2014. O Pato está entrando nesse momento. É, o Ganso, aliás, está entrando nesse momento. Já entrou o Ganso. Aí, ó. Aqui, 1 São Paulo, 0 CSA. Vou ver quem saiu. Futebol ao vivo. Oferecimento Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Jarbas Duarte. Web Rádio. Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. O Edson Silva está entrando no time do São Paulo. No lugar do Antônio Carlos, que está indo embora. Sai machucado o cara. Aqui vem Pato. Lançamento vem na direita. Arrumou Ganso para o Pato. Tirou para o gol. E espalma o goleiro. Que lance. Que defesa do goleiro. Escanteio é pro São Paulo cobrar. Vai autorizar o árbitro da direita para a esquerda. Autorizou, levantou para a entrada da grande área, subiu Pantera de novo. Saiu o goleiro, amigo internauta. Alterações aí confirmadas pelo treinador Muricy. São Paulo vai vencendo 1-0, então o árbitro vai fazendo aí alguns experimentos, né? O jogo está parado outra vez aqui pela direita, campo de defesa. A Bia está navegando aqui, Jarbas. Estou acreditando de mais uma vitória. A Elaine Poledoro de Campinas. Alô, Elaine! Gabriel Acevedo tá ligado. Amigo jornalista Elias Awadi. Ô, Elias. Trabalhamos junto na Rádio Gazeta. Um abraço, Elias. Tempo bom, hein, cara? Trabalhei na Gazeta. Apresentei o Disparada no Esporte. Programa esportivo da hora do almoço, né? Aqui vem o Pedro, olha o Pedro, caminha de novo, Pedro tentou fazer a ligação, se enrolou todo, Pedro para. Ô Pedro, invadiu a área, mas bateu muito mal. Apenas acompanha o Rogério Ceni para fazer a proteção de bola, sair pela linha de fundo. Ela vai ficar na bico internauta para tiro de meta. Jogo tá parado aqui na direita, campo de defesa, amigo torcedor. Você navega, você curte as nossas transmissões às quartas e aos domingos. Conte comigo! 32, etapa final. Girando o placar. Do planeta. Paulistão, temporada 2014. No final de semana, a bola rola. Hoje estamos vendo a Copa do Brasil, primeira fase, primeira rodada. O estádio Rei Pelé em Alagoas, em Maceió. Placar de 1 para o São Paulo, 0 para o CSA. Pela Copa do Brasil, caminho curto na Libertadores. Futebol ao vivo. Oferecimento Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva. São marcas consagradas do Road Shopping.
o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Jarbas Duarte. É Jarbas. Web Rádio. Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu, tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. O bom de ter dois zagueiros é que quando a bola vem, se não tem um, o outro aparece, né? Imagine você, o cruzamento vem, tem dois, né? Se não tem um, tem outro. Então tem que ser assim, sempre tem os dois. Você entendeu? Aqui volta pela direita, campo de defesa, outra vez com o time do São Paulo que sai jogando aqui no estádio Rei Pelé. Alô, Volney! Vonê tá dizendo aqui que tá me ouvindo, hein? Rafael é palmeirense. A Daniela Antônia, ele também ligada na nossa transmissão. Abraço, Daniela. Aqui volta pela metade do campo, outra vez o time do São Paulo. Estamos caminhando para a marca de quase 40 voltas do ponteiro da etapa final. Placar de 1 a 0 pro time do São Paulo. Outra vez aqui na direita, campo de defesa. Alô, Fausto. Alô, Gabriel Azevedo. Alô, Camininha Torres. Camila está dizendo aqui que chegou agora há pouco da faculdade e está ouvindo, estava ouvindo até no intervalo da faculdade, São Paulina Rocha. Alô, Camila! Camila curte a nossa transmissão pelo aplicativo Tunin. Muito bem, dona Camila. Aqui volta pela metade do campo, quase 35, o jogo está parado aqui, o Oswaldo está sendo atendido pelo departamento médico, é no tornozelo. Deixa eu ver quem que tá atendendo. Era o Sanches, né? O doutor Sanches está atendendo ali. Jogador São Paulino. Momentaneamente o São Paulo com 10 em campo. O jogo tá parado no estádio Rei Pelé. É o futebol ao vivo. Vem Mineiro. A tabela vem pela direita. Lucas trocou de perna. Jefferson dominou, atirou pro gol. Gente, livrou-se na zaga entre dois jogadores. Deu uma paulada, né? Passou à direita, olhando para a tela do seu computador. Passou à direita do mouse. Placar de 1 a 0 São Paulo. 1 a 0 Tricolor, amigo internauta, aniversário Rei Pelé. A torcida Tricolor vai viver. Tem gente que já vai dormir. Tem torcedor São Paulino que já está contente. Por isso que eu falo. Torcedor São Paulino é torcedor em meia tigela, né? Tá 1 a 0, tudo pode acontecer. Tem um pouco mais de 10 minutos, gente. O cara já vai dormir, já fala boa noite, um abraço, até amanhã. Placar de 1 a 0, São Paulo 1 a 0, Tricolor do Rei Pelé. Só para você que gosta dos números, passou um pouco de 17 mil o número de torcedores aqui no estádio Rei Pelé, onde o São Paulo vai vencendo pelo placar de 1 a 0. Não tem espaço para ninguém mais aqui, né? Voltou Mineiro, Mineiro tocou na bola de Nilson, já já no São Paulo. Voltou com Charles, ele vem pela metade do campo, aperta o CSA, busca o gol, empate a todo custo. Roberto Dias faz a proteção, voltou Thiago Furtuoso, cortou, Michael pegou o rebote, a tabela fez solto de novo para Álvaro Pereira. Vem Álvaro, de perna esquerda, preferiu voltar, essa bola quase na marca de 40. Para o Rogério Ceni, que sai do gol para fazer a defesa. Jogo está parado aqui, outra vez, amigo internauta. Aqui pela direita, campo de defesa. Jogo está parado, amigo internauta. Para você que navega e curte as nossas transmissões aqui, às quartas, aos domingos, é sempre um prazer ter você por aqui. Aparece pela metade do campo Wellington. Ele caminha, levanta a cabeça, olha o posicionamento de cada companheiro. Vai fazer a tabelinha, empurra para a tentativa de Oswaldo. Passou da bola, voltou da esquerda para a direita para Muricy. Muricy vem para a tabela, escapou da marcação, voltou da esquerda para a direita. William Vassoura tocou na bola pela direita, campo de defesa. Abre para o Pedro. Pedro na bola, tabelou. Levanta a cabeça, olha o posicionamento de cada companheiro para o Thiago. Fez a ligação na metade do campo, rolou para o William Vassoura, dominou o William, escapou o William da marcação para o Daniel. Daniel tentou bater para o gol, bateu de novo na zaga, mas aí o Rogério saiu fácil para fazer a defesa, amigo internauta. Ele saiu com uma facilidade, mas aí botou pela linha lateral para o Thiago ser atendido, amigo internauta. Ele acabou o Furtuoso sentindo o tornozelo esquerdo e o Adenilson, número 19, já já vai entrar no lugar do Oswaldo, amigo torcedor. Então,
O Adenilson vem, número 19 no lugar do Osvaldo, autor do gol São Paulino. Alô, Isabel Garcia! A Juliana Fernandes também está navegando aqui, ouvindo a nossa transmissão. A jogada foi solta ali, que pela direita no campo de defesa. Eu percebi que alguns internautas estão fazendo várias perguntas aqui sobre a estreia do Pato, né? Gostei do Pato no jogo. A maioria dos torcedores que navegaram comigo aqui também gostaram. Teve uma oportunidade, né? Jogando é outra maneira de a gente entender a posição do jogador. Bem melhor jogar do que treinar. Então é uma oportunidade que aos poucos ele vai mostrando realmente o que é. Eu acredito muito nesse jogador, pelo que já fez, pelo que desenvolveu já como profissional. Jogo está parado de novo na direita, amigo internauta, campo de defesa. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo, hora certa no Rei Pelé. 11:47 no relógio. Tirando o placar. Copa do Brasil, temporada 2014. Deixa eu mandar um abraço para Eliette aqui, da CNA, Escola de Inglês e Espanhol. Passei hoje lá na CNA, falei com ela, um abraço para você, torcedora do São Paulo, e falou: Jarbas, vou estar te ouvindo. E mandou um recado aqui, um beijo, obrigado pela audiência. Futebol ao vivo. Oferecimento Segal, a peça original do seu automóvel. Anglo Itu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Aqui. Futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? O narrador esportivo que transmite emoção. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela Rede FPI, comandando as emoções. Alô, Rodrigo Sérgio em Cuiabá. Tá tudo bom, hein, Rodrigão? Tá tudo certinho, cara? Muito bem, não foi dormindo, né? Tá com sono aí, espreguiçando. Rodrigo Sérgio em Cuiabá, ouvindo a nossa transmissão. Aliás, o Rodrigão tá sempre ouvindo a gente. O jogo tá parado de novo pela direita, estamos no finalzinho. Passamos a marca de 40 voltas, 42 voltas, etapa final, 3 voltas para o encerramento da do jogo, né? Inverte na esquerda, o Charles tocou na bola, o Álvaro Pereira chegou primeiro, voltou o Charles. Tabela, voltou, parece Pedro, Pedro para, dominou Pedro, Pedro dominou pela direita, botou a bola no chão, abre para Adenilson, lançou São Paulo, vem de novo na tabelinha, abre de novo para Álvaro Pereira, vai para entrada na grande, lá vem Álvaro, tentou fazer a ligação, tentou, que isso, filho, pisou na bola, quase caiu, mata essa bola, senão ela te mata, filho, pelo amor de Deus, eu não vi isso. Eu não faço parte desse filme. Já viu isso, aquele cara? Quando ele acha um negócio absurdo, ele fala: não faço parte desse filme. 1-0 São Paulo, amigo internauta. O que fez aqui agora foi um negócio impressionante. Acho que tem que descontar o salário do cara, porque é um vexame absoluto. São Paulo vem pra tabelinha, voltou Michael. Michael caminha, 43 quase. Vai acabar o jogo, 1-0 para o time do São Paulo. Vamos ter um jogo de volta, 9 de abril, lá no Morumbi. Palmeiras também não derrotou o time de Rondônia. E o São Paulo também não, os dois serão jogos da volta. Volta pela metade do campo, aparece o São Paulo. Marcação foi solta com a tentativa em Charles. Charles vem para o rebote, levanta a cabeça, olha o posicionamento de cara, acompanhando ali na metade do campo. Botou para Wellington, cortou a zaga São Paulina. Vai ficar aqui, o Pato pegou o rebote. Olha o Pato, Pato dominou, fintou primeiro o Pato. Ganso fez a resposta, voltou Ganso pro Pato, dominou a esquerda, ela saiu. Que bola. Ó, o Pato tendo o Ganso do lado, vai bem pra caramba, hein. Ô, louco. O Ganso deu 2 ou 3 lances pro cara aqui, que quase o cara, né, diria meu primo lá em Cesário Lange, eu vi a viola em caco. Eu tenho um primo que fala isso, ele chama você de louco. E aí, louco? Ele chama todo mundo de louco, não sou só eu, não. Ele vive falando da viola em caco. Jogo tá parado aqui, tiro de meta pro time do CSA.
Pabon vai fazer a proteção ali, vai sair jogando o time do CSA, e o Internauta aqui vai perdendo pelo placar de 1-0. Em pleno estádio Rei Pelé, em Maceió, nas Alagoas. Thiago Feitosa tocou na bola, caminhou de novo pela direita. Aparece para a marcação, escapar a marcação. Charles na bola, empurrou o Ganso, fez a proteção. Tabela foi solta de novo na esquerda. Álvaro Pereira chega primeiro, lá vem o Álvaro, abre para Denilson. Denilson na bola, Pedro Silva chegou primeiro, empurrando a bola pela linha lateral. Arremesso manual, está apontando o árbitro, amigo internauta. 44 e meio. Vai acabar o jogo no Rei Pelé, em Maceió. Placar de 1-0 para o time do São Paulo. O torcedor reclamou. O cara reclama de tudo. Ele reclama de lateral, ele reclama de tiro de meta. Ouve aí, ó. O que ouvindo? Só que eu pedi para ele falar, ele não reclamou. Olha lá. É igual um cachorro que estava latindo o dia desse lá no meu condomínio atrás de casa. Ele latiu, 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 latiu. Falei, vou chamar alguém, não é possível. Chamei o segurança. A hora que o segurança chegou na porta de casa, o cachorro parou de latir. Fiquei como? Não, não fiquei como mentiroso. Mas é sacanagem, né? Então, caraca, vamos ver, ó. E dá uns berros aqui, cara. Jogo tá parado aqui. Lateral pro São Paulo, sair jogando. Amigo internauta, está no Rei Pelé. Placar de 1-0 pro time do São Paulo. Aqui voltou. O jogo tá tão ruim que os caras nem tocam na bola. Alô, Cássia Alves, Leandro Souza, Maurício Jorge também tá ouvindo aqui. A Nádia Bá tá ouvindo a nossa transmissão. Paulinho Sérgio, a Paula Lavinas. Alô, Paulinha. Alô, Sérgio Loredo. Jornalista Sérgio Loredo também na Vega. A Silvia Wax. A Silvia Wax, ela é musa do Coringão, tá ouvindo aqui. Alô, Silvia. Um abraço para você, Silvia. Silvia tá achando que o CSA empata. Como boa corintiana, né? Você é corintiana mesmo, Silvia? Não é. A Silvia é musa do Coringão 2014. Está aqui navegando e ouvindo a nossa transmissão. Finalzinho do jogo. A posse de bola acaba encontrando pela direita para a tentativa de Charles. Voltou a jogar na direita, tentou. São Paulo que não consegue eliminar o jogo de volta. Dia 9, então, é o próximo jogo entre CSA e São Paulo. Vai acabar o jogo, amigo internauta. Vamos a 47. Juizão deu dois a mais. Voltou pela metade do campo. A tabela vem aí com Antônio Carlos. Com São Paulo, abriu para Rodrigo. Rodrigo Caio tocou na bola, voltou de novo. Apareceu o Pato, Alexandre Pato tocou na bola, caminhou com o time do São Paulo. Lá vem o tricolor. Pabon pede na direita, Luiz Fabiano pede na linha, metade do campo. Oswaldão tá lá. Pede lá na entrada da grande área. Vem para a tabelinha bloqueada. Passagem de novo. Ela vai ficar aqui na direita, campo de defesa. Alô, Vera Machado. Alô, Michel Serdan, tricampeão brasileiro da luta livre. O Michel Serdan, que é São Paulino, tá ouvindo aqui, quase 47, Michel. Acabou de chegar à academia agora há pouco, né, Michel? Vai acabar o jogo, amigo internauta. O Gizão vai pedir a bola. Acaba o jogo no estádio Rei Pelé. São Paulo venceu o jogo com o gol de Oswaldo, mas não conseguiu eliminar o jogo da volta. Foi um placar justo, né? 1-0 para o time do São Paulo contra o CSA. Eu agradeço a você que ficou comigo até agora, navegou, para você que mandou mensagem, para você que só ficou ouvindo, só querendo o nosso som aqui pela internet e, claro, navegando aí e curtindo o som da Rádio Futebol ao Vivo. Um abraço para você do tamanho do Brasil. Obrigado pela audiência mais uma vez. Alô, Rodrigo Sérgio em Cuiabá. Marcelo Santos na Web Rádio Mooca. Hoje tivemos um probleminha com o Marcelo. Os arquivos, né, e a transmissão pelo Skype com muito trabalho. Não sei o que aconteceu, mas a próxima o Marcelo estará de volta conosco. É isso aí, amigo torcedor do estádio Rei Pelé em Maceió, nas Alagoas. Vamos para Goiânia, nos estúdios do Nilson Ribeiro. Boa noite, gente. Alô, Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Até a próxima jornada. Não mude de sintonia. Aqui toca. Que você gosta de ouvir. Jornada esportiva ao vivo, às quartas e aos domingos, no futebol pela internet.com.br.